Vamos para uma reformulação. Vamos não ter dinheiro na próxima temporada, sim, correto? E ainda menos do que a gente tinha. Por óbvio, as balas que já eram poucas, né? Agora elas diminuíram ainda, tem menos balas, né? E quando tu tem poucas balas, tu não vai gastar num goleiro experiente, sendo que tu tem dois jogadores que já foram lembrados pela seleção brasileira, correto? Tu vai gastar, acredito eu, no que a Fábio já falou e que seria a pauta também agora, a gente já pode puxar, num zagueiro. Sim. Zagueiro o Grêmio precisa. O Grêmio precisa de um meia camisa 10 de verdade, o Grêmio precisa de um atacante. Pra mim seriam as três posições principais. Sim. Se tivesse que gastar só três, e aí talvez investir nas laterais também, né? Palavra-chave pra mim é prioridade, César e Fábio. Goleiro não é prioridade, mas eu não descartaria essa contratação e já vou explicar o porquê, tá? Mas, de fato, não é uma prioridade. Se tu tem poucas balas, tu vai colocar essas balas exatamente onde precisa. O que, que a gente tem de necessidade obrigatória, urgente? Zagueiro, porque nós não temos zagueiro. Nós temos Jeromel e Kahneman? Ah, legal. Mas a gente tá nessas de temos Jeromel e Kahneman há muito tempo e eles não conseguem jogar juntos desde 2019. 2020 já jogaram um pouco, 2021 jogaram pouquíssimo, aí 2022 vão jogar menos ainda, porque o Jeromel tá com a idade já mais avançada e o Kahneman tá se recuperando de uma cirurgia. Então a gente não vai contar com o Jeromel e Kahneman assim como eu não contei em 2021. Não contei com eles. E isso é muito complicado, porque eu até falava nesse ano de 2021 que a gente acabou se ferrando um pouco, se frustrando um pouco com essas de a nossa dupla de zaga titular é Jeromel e Kahneman. Não foi em 2021, não foi Jeromel e Kahneman. Juan jogou muitos jogos, Rodrigues jogou muitos jogos, Paulo Miranda apareceu. E nessas de Jeromel e Kahneman são nossa dupla titular, a gente não conseguia contratar outro zagueiro para ser competitivo. Daí a gente teve que se contentar, entre aspas, com o Juan, com o Rodrigues e com o Paulo Miranda. Isso foi muito nocivo, foi nocivo. Meu pensamento é que, taticamente, o sistema defensivo do Grêmio é uma bagunça e isso expõe muito os zagueiros, expõe muito o goleiro, tá? Então, quando eu falei ali que eu não descartaria a contratação de um goleiro, é porque, e eu posso mudar de ideia, isso aqui não tem nada de demais, assim, mas a minha única questão é, eu acho que os nossos goleiros, eles não conseguiram salvar num momento mais delicado no final. E aí alguém vai achar que eu tô responsabilizando os goleiros pelo Grêmio cair. Não é isso que eu tô falando. Inclusive, Breno e Chapecó salvaram o Grêmio no início da temporada, quando as coisas estavam piores. Mas mesmo salvando o Grêmio ainda perdia. Então o Chapecó fazia 3 milagres no jogo, 1-0 pro adversário. O Breno ia lá, fazia 5 milagres no jogo, 1-0 pro adversário. Então eu não tô dizendo que a culpa seja dos meus goleiros. Só que agora nessa reta final, principalmente aqui eu vou colocar o Chapecó porque ele era o goleiro titular, Eu vi ele tomando gols que parecia que ele não tava nem se atirando na bola. Os gols contra o Bahia... Não, contra o Bahia não, contra o Flamengo. Os dois gols contra o Flamengo que o Vitinho pega dentro da área, ele nem vai na bola. E isso me deixou um pouco decepcionado. E tu acha que daqui a pouco foi uma falha técnica? Não tô colocando isso como responsabilidade. Esse é meu ponto, entendeu? Porque Alguém vai achar assim, ó, não, porque eles são ruins, tomam gol fácil. Não, é que eu tô querendo dizer que eu esperava um pouco mais desses caras que estão com gana. Eu esperava o Chapecó se atirando em tudo. Ah, vai tomar gol do Vitinho, beleza, mas se atira na bola, meu. Vai enlouquecido nessa bola. Porque é o prato de comida que tu precisa. E eu não vi isso do Chapecó, por exemplo, no final. Sabe? E isso pra mim foi um pouco complicado. Porque daí eu não sei até que ponto talvez um goleiro mais experiente pudesse estar melhor posicionado ali, pudesse não ter falhado. Não sei, entendeu? Então eu não descarto. Mas, por favor, me entendam bem. Eu não tô dizendo que é responsabilidade dos goleiros nós termos sido rebaixados. Eu acho que o Grêmio conduziu muito mal esse ano 2021 em todas as esferas. Porque daí o Breno jogava um pouco, daí saía, entrava o Chapecó, daí saía, entrava o Breno de novo, daí saía, entrava o Chapecó de novo. E aí o sistema defensivo era todo bagunçado. Então, eu acho que os nossos goleiros foram muito expostos esse ano. Mas eu talvez esperasse um pouco mais deles nessa reta final, principalmente do Chapecó, que era o titular, e ele não me entregou tanto, tá? Perfeito. E aí isso me deixou preocupado. E aí, numa questão de tentar resolver isso em curto prazo, talvez eu fosse atrás de um goleiro experiente, mas repito, não seria minha prioridade. Não é nenhum crime manter Breno e Chapecó. Eu, inclusive, no início da temporada, eu defendia que goleiro se fazia em casa, que goleiro tinha que ser o Breno, tinha que ser o Chapecó, e eu não mudei o meu pensamento.
Eu acho que esses caras, eles têm muito pra oferecer ainda. Mas eles não me mostraram, eles não me mostraram nessa reta final o estar pronto, assim, sabe? E aí, talvez, pra uma Série B, eu não sei até que ponto essa carga não vai ser muito negativa em cima deles. Não sei, não sei. Então, por isso, eu não descarto essa possibilidade. Simples assim, tá? Acho que me fiz entender bem. Perfeito. Vamos confiar na inteligência da nossa qualificada audiência. Vamos confiar na inteligência da nossa qualificada audiência. Gurizada, aqui na descrição desse vídeo tem um link que te encaminha o contato da Vanessa. Vanessa é o comercial aqui da Rádio Pachola. Ela vai te mostrar como que a tua empresa e a nossa rádio vão fazer uma parceria de sucesso para alavancar os números do teu negócio. Linkzinho da descrição aqui, hein? Clica ali para tu falar com a Vanessa.